Exagerou de novo! Mano, amassa ela com vontade! Massa, velho. Boa demais. Não, total, ó, tá doido? Total. E o mais legal, velho, é assim, é a sensação de sair do ar cada vez mais, no conforto, entendeu? No controle. Sim. Explode, puxou, freia. Puxou. Abre o cotovelo. Bora, pump. Sapeca. Aê, abre o cotovelo. Abre o cotovelo. Boa. Exagerou de novo. Fala, galera. Tô nas costas aqui do Ludolf. Na última eu dei uma errada pra mais de novo. E agora ele vai me dar o controle aqui. Vamos lá. Tá no jeito? Tá no jeito. Bom, pessoal, foi isso o dia de hoje, a tarde de hoje, né? Uma tarde bem produtiva em termos de técnicas de mountain bike. Agradeci ao Ludolf aqui, foi muito, muito bom mesmo. É, pô, já fiz muitos cursos, vocês que acompanham aí sabem que é, essa trajetória, mas eu sempre falo, né? É mentalidade de copo vazio. Sempre tem uma coisa que você aprende, sempre tem uma coisa para aperfeiçoar. Tava contando aqui para ele, meu background não é de downhill, não é de enduro. Eu comecei com ciclismo de estrada, fui pro mountain bike, tomei um tombão tirando a bike do chão, fiquei traumatizado uma década e agora estou aprendendo a decolar com esses professores aí. E, pô, te reconhecer aí pelo trabalho que você está fazendo, massa, cara. Não só, né, por me ensinar, mas está criando uma geração aí de ciclistas que são mais capazes de pilotar essa máquina tão fantástica que é a bicicleta, né? Pilotando com cada vez mais com consciência, né? Sabendo o que está fazendo em cima da bicicleta, dominando ela, para deixar cada vez mais seguro o esporte. Pô, valeu demais. O primeiro objetivo, que é estar no ar confortavelmente, foi atendido. Obrigado aí por me dar confiança. Show. De estar do lado gritando, mostrando posicionamento. Isso foi bem legal, velho. É. A missão de hoje era tirar um pouco de velocidade para que ele pudesse ficar mais confortável em cima da bike e poder fazer a explosão na entrada da rampa no intuito de ganhar mais ar, né? Mas uma vez que a técnica funciona, tem que tirar velô, senão começa a passar do salto. Mas a imagem visual é excelente para isso, né? Você vê onde você está errando ali, onde você pode evoluir. E é outro isso, tipo de aprendizado neural, vamos dizer assim, né? Isso. Cerebral. É muito importante. Se sempre que tiver algum amigo podendo filmar para você avaliar, passa no slow motion, quadro a quadro, vai vendo o que você fez ali em busca de uma evolução segura aí. Valeu.